3777-4484. IG, a maior marca de piscina do mundo. Avenida Irineu Bornaus em Caninana, número 328, São João, em Itajaí. Informação, notícia e muito humor. E é sucesso do verão. Vambora, corta pra mim. Ô, Anamis, você cantou que é uma beleza. Oi, é Lupita Ketchup, né? Foi uma beleza você cantando. Poucas vezes eu vi algo parecido. Mas a voz dela não era fina assim de Xuxa, ainda é não, fina. Não, a voz dela continua a mesma quando coisa. Quando era menor, a coisa era melhorada. Então fica com Deus. Um beijo, tá? Um beijo. Te amo. Tchau, anjo. Tchau. Ô, beijo. Vai pra onde? Eu vou pra casa da minha tia Marilu. Ela é uma tia muito querida minha. E eu tô precisando de umas férias, né? É, mas... você não tá com cara de que vai a passeio, não. Aconteceu alguma coisa? Na verdade, aconteceu sim. E é por isso que eu... Que um dia tu vai ser candidato a vereador, prefeito, a gente não tô... Não fala... Isso aí não é estelionato e como é simulação. Esse, na verdade, é um caso pro Celso Russomano. Procura o PROCON. Faz um favor. Se já tá na mão, bota ali.
investigações tomam com o nosso dinheiro. Eu fiz questão de mostrar, de olhar. Esse era boi. Ah, boi, boi, boi. Ah, é. A CRV Lagoa, empresa que de inseminação artificial de sertãozinho, acaba de dar a notícia que morreu aos 15 anos o touro backup. Olha só. Backup. Recordista imbatível de produção de sêmen no Brasil, 1 milhão de doses vendidas. Que é isso, hein, bicho? É pipa caramba, né, bicho? Boa do Nelore selecionado no país. Backup registra mais de 460 mil filhos nascidos. Segundo a CBR Lagoa, o reprodutor famoso é proveniente do núcleo PO da Seleção Agropecuária, CFM de São José do Rio Preto. A CRV informa também...